Fala pessoal, Davi aqui. Espero que estejam todos bem. Quero começar um quadro novo aqui no canal, que é o Exposição Bíblica, Exposição do Texto Bíblico. Eu acho importante algumas ministrações, algumas pregações, algumas mensagens, nós focarmos diretamente no texto. Quais são as intenções do autor? Para quem que ele está escrevendo? Quem que é a audição dele? O que que ele está querendo dizer com aquelas palavras? Então, o intuito desse quadro vai ser esse. Eu quero começar com Colossenses, capítulo 2. E, se Deus quiser, nós vamos ter outros. Eu estava meditando hoje em Colossenses. O livro de Colossenses é um livro bem fácil de ler. Ele tem poucos capítulos. Ele vai ter quatro capítulos só? Quatro? Sim, quatro capítulos. E eu queria fazer o capítulo 2 hoje. Então é um tema bem interessante e eu queria que você me acompanhasse nisso daí. Vamos lá? Quero que vocês saibam quanto estou lutando por vocês, pelos que estão em Laodiceia e por todos os que ainda não me conhecem pessoalmente. Esforço-me para que eles sejam fortalecidos em seus corações, estejam unidos em amor e alcancem toda a riqueza do pleno entendimento, a fim de conhecerem plenamente o ministério de Deus, a saber, Cristo. Neles estão escondidos todos os tesouros da sabedoria e do conhecimento. Eu lhes digo isso para que ninguém os engane com argumentos aparentemente convincentes. Porque, embora esteja fisicamente ausente, estou presente com vocês em espírito e alegro-me em ver como estão vivendo em ordem e como está firme a fé que vocês têm em Cristo. Portanto, assim como vocês receberam a Cristo Jesus, o Senhor, continuem a viver nele, enraizados e edificados nele, firmados na fé como foram ensinados, transbordando de gratidão. Tenham cuidado para que ninguém os escravize a filosofias vãs e enganosas que se fundamentam nas tradições humanas e nos princípios elementares deste mundo. E não em Cristo, pois em Cristo habita corporalmente toda a plenitude da divindade. E por estarem nele, que é o cabeça de todo poder e autoridade, vocês receberam a plenitude. Nele também vocês foram circuncidados, não com uma circuncisão feita por mãos humanas, mas com a circuncisão feita por Cristo, que é o despojar do corpo da carne. Isso aconteceu quando vocês foram sepultados com ele no batismo, e com ele foram ressuscitados mediante a fé no poder de Deus que o ressuscitou dentre os mortos. Quando vocês estavam mortos em pecados e na incircuncisão da sua carne, Deus os vivificou juntamente com Cristo. Ele nos perdoou todas as transgressões. E cancelou a escrita de dívida que consistia em ordenanças e que nos era contrária. Ele a removeu pregando-a na cruz. E tendo despojado os poderes e as autoridades, fez deles um espetáculo público, triunfando sobre eles na cruz. Portanto, não permitam que ninguém os julgue pelo que vocês comem ou bebem, ou com relação a alguma festividade religiosa, ou a celebração das luas novas ou dos dias de sábado. Essas coisas são sombras do que haveria de vir. A realidade, porém, encontra-se em Cristo. Não permitam que ninguém que tenha prazer numa falsa humildade e na adoração de anjos os impeça de alcançar o prêmio. Tal pessoa conta detalhadamente suas visões e sua mente carnal torna orgulhosa.
Trata-se de alguém que não está unido à cabeça, a partir da qual todo o corpo, sustentado e unido por seus ligamentos e juntas, efetua o crescimento dado por Deus. Já que vocês morreram com Cristo para os princípios elementares deste mundo, por que é que vocês, então, como se ainda pertencessem a Ele, se submetem a regras? Não manuseie, não prove, não toque. Todas essas coisas estão destinadas a perecer pelo uso, pois se baseiam em mandamentos e ensinos humanos. Essas regras têm, de fato, aparência de sabedoria, com sua pretensa religiosidade, falsa humildade e severidade com o corpo, mas não têm valor algum para refrear os impulsos da carne. Bom, o apóstolo Paulo ele inicia os primeiros versículos do capítulo 2, falando dessa grande batalha. A palavra que ele vai utilizar no grego é ágona, que vai significar uma grande batalha, que vai descrever bem a vida que Paulo tinha de oração, o cuidado apostólico que ele tinha com essa igreja. Ele, como um apóstolo de Cristo, ele tinha por todas as igrejas, porém, mais especificamente, por as quais ele era responsável, principalmente pela implantação. Como ele implantou aquela igreja, ele era mais responsável por ela. E a carta ela tinha o propósito de ser lida publicamente, que era o costume, e isso vai nos trazer um ensinamento muito rico, que é de nós sempre estarmos orando por todos, assim como Efésios 6:18 vai dizer, orem no Espírito em todas as ocasiões, com toda oração e súplica, tendo isso em mente, estejam atentos e perseverem na oração por todos os santos. Efésios 6:18 vai dizer isso. E o outro ensinamento é a necessidade da exposição da palavra. A palavra não pode ser algo, o conhecimento não pode ser algo que fique só com a elite, com a liderança da igreja, mas a palavra precisa ser exposta a todos. Por isso que é importantíssimo com que leiamos sempre o texto, que é o propósito daquilo que nós vamos estar fazendo aqui. A igreja estava em Laodiceia, que ficava ali ele escreve, né, de Laodiceia, que estava aproximadamente ali uns 9 quilômetros de Colosso, na região da Turquia. Essas igrejas estavam ali na região da Turquia, que é hoje conhecida atualmente como Denizli. Ok? Então, mais para a gente se situar geograficamente. Muitos pensadores gnósticos haviam se infiltrado na igreja. A igreja de Colossos ela ia crescendo e o gnosticismo, nesse momento, estava implantado. Então, conforme a igreja crescia, e isso nós vemos até nos dias de hoje, conforme a igreja cresce, muitos vêm, e às vezes muitos vêm com doutrinas que não são doutrinas que foram ensinadas pelos apóstolos, e isso nós precisamos ter cuidado. E Paulo ele vai ter esse cuidado aqui com essa igreja, de tratar a doutrina. Porque esses gnósticos eles estavam inserindo, sabe aquele, você é salvo, mas alguma coisa? Você é salvo? Olha, você entregou sua vida para Cristo, porém eu tenho um segredo para te entregar. Eu tenho uma revelação a mais do que é isso aqui que está na Bíblia. Então é isso que Paulo ele vai estar trabalhando nas cartas dele. É isso que Paulo vai estar tratando. Gálatas 1:8 vai dizer assim, olha, mas ainda que um anjo do céu vos anuncie um outro evangelho, além deste que eu estou anunciando para vocês, que ele seja anátema, ou seja, que ele seja maldito, que ele seja digno do inferno. Por quê? Porque todo fundamento já foi colocado. O fundamento, ele é Cristo. E é nele que nós precisamos estar.
Nós não podemos dar ouvidos a vento de doutrinas. Então é isso que o apóstolo Paulo ele vai estar trabalhando aqui no livro de Colossenses. E nós vamos estar dando uma olhadinha especificamente no, aqui no capítulo 2 de alguns de algumas coisas que ele falou e nós vamos estar entendendo de acordo com o texto. Então Paulo ele vai se insurgir contra essas heresias que já estavam sendo implantadas ali, que diziam que uma pessoa para ser salva ela precisaria combinar a fé com certos conhecimentos ocultos, com aquele segredinho que às vezes o coach que também está se infiltrando dentro do evangelho, ele tenta passar, olha, eu tenho um segredo para te dar, eu tenho algo a mais. Então esse algo a mais é que sempre nós precisamos tomar cuidado. E além disso, uma série de tradições judaicas eles estavam tentando implantar também uma série de tradições judaicas, como a circuncisão, por exemplo. Restrições alimentares, observâncias de certos rituais e celebrações religiosas. Então Paulo, além de ter problema com os Gálatas, com isso, Paulo também teve que tratar isso aqui na igreja de Colossos. Cristo ele é o cabeça da igreja e a igreja ela é o corpo de Cristo. E Cristo vai ser o nosso maior exemplo de todas as coisas. Ele é o maior exemplo de obediência ao Pai, compaixão pelos nossos irmãos, compaixão pelas pessoas que não o conhecem. Então, Cristo ele vai ser o nosso exemplo. Precisamos seguir os passos de Cristo, precisamos nos parecer com Cristo. A intenção do Evangelho, a intenção de Cristo é que nós conheçamos a Deus e sejamos cada vez mais parecidos com Ele. E Cristo, ele é a autoridade sobre todas as criaturas do universo. Portanto, ele não foi criado. Ele é o próprio Deus. João vai dizer isso. João, lá no capítulo 1, versículo 1 da carta dele, ele começa com esse pensamento. No princípio era o verbo estava com Deus e o verbo era Deus. Paulo vai tratar isso aqui, porque os gnósticos estavam inserindo a ideia de que Cristo ele havia sido criado, que ele havia de que ele era um ser não divino, mas que ele era um ser humano apenas, que ele foi enviado por Deus, que ele foi gerado por Deus, mas que ele não era Deus. E isso é uma heresia que às vezes permeia o nosso meio. Às vezes nós temos dificuldades com isso no meio evangélico também. Existem algumas vertentes evangélicas que vão trazer essa ideia de que Cristo não era Deus. Cristo, no momento que estava na terra, não era Deus, mas não é isso que a palavra nos mostra. Ele era 100% Deus e 100% homem. Ele possuía duas naturezas. A gente pode falar disso em outro vídeo, mas aqui Paulo ele vai reforçar de que Cristo é o próprio Deus, quando ele vai dizer que toda a plenitude da divindade estava nele. O que separava o povo de Deus naquela época era a circuncisão. A circuncisão era aquele ritual de cortar o prepúcio, que era uma marca no corpo. E Paulo, ele diversas vezes no Novo Testamento, ele vai tratar essa ideia e ele vai trazer a ideia de que, olha, não são marcas nos nossos corpos que vão fazer com que nós pertençamos em Cristo, mas sim o batismo. Então, Paulo vai trazer a ideia do batismo como a nossa circuncisão. A circuncisão do cristão é o batismo. E o batismo de Cristo, ele é realizado com o Espírito Santo e com fogo. Então, o novo crente, quando ele entrega a sua vida para Cristo, ele é batizado nas águas, porque aquilo é uma simbologia da morte e ressurreição. Então, ele desce as águas, onde ele morre, e ele ressurge das águas, onde ele ressuscita com Cristo. Mas João vai dizer, olha, isso é apenas para a lavagem dos pecados. Virá aquele após mim que os batizará com o Espírito Santo e com fogo. Mateus 3,11.
Então, o batismo de Cristo é com o Espírito Santo e com fogo, onde no momento em que cremos em Cristo, entregamos nossa vida para Ele, nós também somos batizados com o Espírito Santo e com fogo. Então, essas duas coisas, elas andam juntas, elas vão anunciar a nova vida do cristão. Olha só o que Paulo vai falar em Romanos 2:29. Não, judeu é quem é interiormente, e circuncisão é a operada no coração, pelo Espírito e não pela lei escrita. Para estes, o louvor não provém dos homens, mas de Deus. E Paulo, ele vai assegurar que o verdadeiro cristão, né, o cristão devoto, o cristão sincero ou o cristão piedoso, e o piedoso, ele não é aquele que tem dó de alguém ou piedade de alguém. O cristão piedoso é aquele que anda com Cristo, que é apaixonado por Cristo, que está vivendo uma vida de relacionamento. Então, Paulo vai assegurar que esse cristão, ele é perfeito. Quando ele está em Cristo, ele é perfeito. E ele não é deficiente, ou seja, ele não está incompleto, ele não precisa de algo a mais, ele não precisa renunciar mais nada, ele não precisa negar mais o passado dele. E isso é um problema, porque às vezes nós ouvimos pessoas dizendo assim, olha, você entregou sua vida para Cristo, você é uma nova criatura, mas você precisa ir renunciando o passado. Ora, qual que é a lógica nisso? Se você entregou sua vida para Cristo, e aí nós estamos trabalhando com o pressuposto de que quando entregamos nossas vidas para Cristo, nós já renunciamos o nosso pecado e já confessamos ele. Uma vez que confessamos os nossos pecados e os renunciamos, que é a entrega das nossas vidas para Cristo, a Bíblia vai dizer que ele lança fora os nossos pecados. A Bíblia vai dizer que ele lança no mar para que ninguém mais relembre. Então, ou seja, se ele lança fora para que não haja mais lembrança do pecado, qual que é a lógica de ficarmos revivendo isso? Ficar trazendo isso de novo? Nós vamos estar trazendo condenação para as nossas vidas. Se já fomos perdoados, nós não podemos ficar remoendo aquilo que fizemos no passado. Nós precisamos agora seguir com Cristo. Porque no momento em que ele se humilha na cruz, e é aí que Paulo vai tratar esse assunto como dizendo assim, olha, ele riscou a dívida que vocês tinham. Sabe quando você adquire uma dívida, você tem um documento que é uma declaração de dívida. E é isso que Paulo está dizendo aqui. Olha, por causa do pecado de Adão, porque fomos gerados no pecado de Adão, estávamos em Adão, nós tínhamos esse débito com Deus. No momento que estamos em Cristo e nos tornamos nova criatura, esse débito foi riscado, acabou, você não deve mais nada. E ele vai ser enfático em dizer assim, olha, foi pregado na cruz, foi destruído lá na cruz, lançado no mar para que ninguém mais se lembre disso. Então não é saudável que tragamos à superfície o velho homem para ficar remoendo coisas que fizemos no passado. Não faz sentido. Precisamos o quê? Deixar o velho homem e seguir em frente com Cristo, vivendo essa vida devota, uma vida piedosa, completa com o Senhor. E aí, Paulo vai afirmar que ele triunfou sobre as forças do universo, sobre as forças da maldade, sobre toda a potestade, todo o principado, todos esses poderes espirituais do maligno se rendem ao Cristo. Uma heresia que às vezes é muito forte dentro do meio evangélico, que vem do zoroastrismo, é que existe uma força maligna que pode se opor a Deus. Não é isso que a Bíblia fala. A Bíblia fala que todos esses poderes, eles se submetem a Deus e eles só podem agir por meio de uma permissão que venha do Senhor. Eles não têm poder de livre ação para agir a qualquer momento. Eles estão todos submetidos à obra que Cristo fez na cruz.
Paulo vai dizer aqui em Colossenses que Cristo, inclusive, os humilhou publicamente para que todo o universo pudesse ver essa humilhação pública de Satanás, dizendo assim: olha, tá vendo? Ele está derrotado, ele foi humilhado. Cristo os humilha publicamente. Então, Cristo tem todo o poder, toda a autoridade. Toda a autoridade me foi dada nos céus e na terra. E aí Paulo vai afirmar que as leis cerimoniais do Antigo Testamento são como sombras, sinais da vinda de Cristo. Ou seja, para nós, o Velho Testamento é apenas um tutor. Ele apenas vai nos trazer ensinamentos de vida, de uma vida moral, de uma vida santa. Ainda que a santificação seja produzida pelo Espírito Santo de Deus nas nossas vidas, ele vai utilizar a palavra, por isso precisamos estudar a palavra, ter a palavra em nossas mentes, em nossos corações, para que o Espírito Santo ele possa aperfeiçoar os santos. Os santos eles estão sempre sendo aperfeiçoados. A aperfeiçoação, sim. A remoer pecados, nunca. Então, o Velho Testamento para nós vai ser um anúncio da vinda de Cristo. Vai ser um tutor, um ensinamento para nós, para que nós saibamos qual é a boa, perfeita e agradável vontade de Deus. Mas tudo está em Cristo, estamos em Cristo, nova criatura somos. Nós não estamos mais presos, nós não precisamos mais cumprir rituais, coisas religiosas, nem rituais da modernidade, nem rituais antigos. Nada disso faz com que estejamos firmes em Cristo, apenas uma vida de relacionamento, orando em todo tempo, com toda oração e súplica, por nós e por todos os santos, tendo uma vida piedosa, devota diante de Deus, todos os dias. Portanto, a insistência de acrescentar rituais, práticas, sei lá, fogueira santa, copo d'água abençoado em cima da televisão, escrever o pecado no papel e queimar de alguma maneira, todas essas coisas não servem para nada. Práticas secretas, ensinamentos humanos. Então, qualquer ritual, que era aquilo que estava acontecendo com o gnosticismo, eles vinham acrescentar rituais, acrescentar coisas secretas. Os hereges, eles sempre vão fazer isso. Os hereges, eles sempre vão querer colocar uma pitada de alguma coisa na vida de relacionamento. Nunca vai ser falado a respeito, o pecado ele nunca vai ser tratado de púlpito. O pecado ele sempre vai ser algo nebuloso que depois você escreve num papel e queima aqui. Ou faz algum outro tipo de ritual. Por isso a importância de expor as escrituras, porque as escrituras já nos falaram aqui tudo que nós precisamos saber. E é isso que o apóstolo Paulo vai deixar para nós. E aí ele vai fechar com chave de ouro, porque ele vai trazer uma releitura de Isaías, né? Lembrando que ele traz o espírito do que Isaías falou e ele amplia isso para que nós entendamos quando ele vai falar a respeito, olha, por que vocês ainda estão presos a rituais, a práticas assépticas, parar de comer alguma coisa, deixar de comer algum alimento, porque aí Deus vai te abençoar, porque você deixou de comer aquele alimento. Não faz sentido, é isso que ele vai trazer aqui. Então, por que vocês ainda estão presos em ordenanças como, olha, não toque, não coma, não veja? É isso que ele vai tratar aqui. E ele vai, parece que, tratar isso à luz de Isaías 29:13, que diz o seguinte: o Senhor diz, esse povo se aproxima de mim com a boca e me honra com os lábios, mas o seu coração está longe de mim. A adoração que me prestam só é feita de regras ensinadas por homens. Isaías 29:13. Pretensa religiosidade, aparência de sabedoria. É a morte do cristão com Cristo para os preceitos e valores do mundo, da carne, e carne, vide carne aqui, que carne, as obras da carne não são as obras de Satanás. Existem as obras de Satanás, existe a ação maligna,
Mas também existem as obras da carne, os preceitos da carne, que essas vêm do coração deturpado do homem. Então é isso que Paulo vai dizer aqui quando ele vai falar a respeito de desses valores carnais e terrenos que são destruídos quando estamos unidos em Cristo. Romanos 6, depois se você quiser dar uma olhada, ele vai trabalhar bastante. E aí a gente depois pode fazer uma exposição bíblica a respeito de Romanos 6. Mas é isso que vai cortar o vínculo com o pecado. O meu vínculo com Cristo, a minha vida cheia do Espírito Santo, vai quebrar o meu vínculo com o pecado. Deus te abençoe. Creia no Senhor Jesus Cristo. E Ele é a nossa rocha. E é Ele quem nos mantém firmes. Deus te abençoe. Amém.